Com obras autorizadas em Cardeal da Silva, serão recuperados 32 quilômetros da BA-400. Investimento de R$ 16.300.000 na melhoria do tráfego para mais de 100 mil baianos de 5 municípios do litoral norte. São investimentos importantes para levar desenvolvimento, emprego e renda para a população. As máquinas já trabalham. Em breve vai ficar mais fácil trafegar. Com a estrada ruim do jeito que está, e tem dias que é pior do que o que está hoje, 1h30, 1h40. Com a estrada estando boa, a gente faz em 1h, 1h05. Bom também para o transporte de pacientes e a economia local. Com certeza vai ajudar, porque a gente tem aqui o acesso à linha verde, né, que é uma via muito mais rápida para chegar a Salvador. Então, certamente, com esse processo facilitado de transporte, nós colocarmos o paciente na ambulância e transportar de maneira mais rápida, certamente vai ajudar a salvar muitas vidas, né? Facilita o acesso de todas essas pessoas que vêm de fora e querem ter acesso à linha verde. Então, com isso, o comércio da cidade melhora. Ainda em Cardeal da Silva, Rui entregou viaturas da Polícia Civil para 3 municípios da região. Mais de 1.600 veículos já foram entregues e outros 480 estão em distribuição em todo o estado. Rui finalizou a visita ao município em um colégio estadual. O encontro faz parte do programa Educar para Transformar.